Siga os passos pra você aprender a gravar. Instale sua interface, configure sua DAW. Se não tiver o equipo ideal, pode começar com o celular. Vamos lá, vamos lá. Inserte duas tracks pra viola e pro vocal. Dê um ganho no sinal, agora é começar a captar. Vamos lá, vamos lá. Baixe alguns plugins de instrumentos virtuais. Podem ser gratuitos, aliás, não precisa gastar nada não. Conserte tudo na edição pra levar pra mixagem. Parece sacanagem, fica top com a masterização. Tá esperando o quê? Pra começar a gravar. Tá esperando o quê?